Deus disse? Quem devo mandar? E eu disse: cá estou. Me envie. Venho de uma terra de morte e miséria. E andei com o diabo muito tempo. Este aqui queria documentos de viagem para levar a família a um lugar seguro. E este queria remédio contra a malária para sua criança doente e tentou me matar por isso. Não posso culpá-lo. Não! Ainda há trabalho a fazer. Não terminamos. Você sabe o que precisa fazer. E eu sei o que preciso fazer. Efésios 5:18. Não se embebede com vinho, pois isto é depravação. Mas se encha com o Espírito. Thank you.
Ah!
AJ! Que bom te ver. Vai para algum lugar? Está acabado. Meu trabalho está feito e o senhor me chama para outro lugar. Para onde? América do Sul, acho. Ou talvez Cuba. Ainda há muitos pecados para me redimir. Obrigado, AJ. Obrigado por me mostrar que ainda há verdadeiros fiéis no trabalho dos justos. Este débito não será esquecido. Te deixei algo como amostra de minha gratidão. Marcos 16, versículo 15. E ele disse para eles: vão pelo mundo e proclamem o evangelho para toda a criação. Vá em frente agora, AJ, e pregue seus sermões.